Os direitos das pessoas idosas foram o tema da palestra realizada no Centro de Convivência do Idoso, em Jundiaí. O evento faz parte das comemorações de 15 de junho, mundialmente reconhecido como Dia da Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa. Nós tivemos a nossa parte de juventude, nossa parte de crescimento, tudo, e um dia a gente se torna idoso. E aí nós precisamos que as pessoas continuem nos ouvindo, aproveitem a nossa sabedoria para as coisas boas. O advogado João Paulo Iotti, que também faz parte do Conselho Municipal de Direitos da Pessoa Idosa, falou sobre os direitos e sobre os principais crimes cometidos contra os idosos. A gente tem o Estatuto do Idoso, que ele é o compilado, né, dos direitos da pessoa idosa. Nós temos o transporte, que é muito falado na mídia, crimes de assédio, discriminação, abandono, né, violação patrimonial do idoso. O especialista também falou sobre o desafio de implementar políticas públicas voltadas para o bem-estar dos idosos. As pessoas estão envelhecendo e a sociedade está assim, caminhando junto com isso, aprendendo junto. Então são diversos os desafios, desde mercado de trabalho, tecnologia, todos os tipos de problemas que já são problemas sociais reconhecidos, para a pessoa idosa ela se agrava. O presidente da Câmara, Fawaz Tarra, acompanhou a palestra com o objetivo de trazer novas ideias de como o Legislativo Municipal pode atuar em defesa dos idosos em Jundiaí. Recentemente nós fizemos o Câmara Viva, que é um projeto da Câmara Municipal, da Escola do Legislativo, onde a gente falou no primeiro tema sobre como envelhecer bem, enfim, os desafios do envelhecimento. Então a gente vem ao encontro do que nós já debatemos na Câmara, vindo aqui, para quem sabe no futuro a gente pensar em bons projetos, boas leis para beneficiar o idoso.